Fala galera, beleza? Continuando aí o projetinho da Kombi então. Continuando não, né? Iniciando o projeto. O que, que eu vou fazer hoje então para compartilhar com vocês? A gente optou por começar forrando essas laterais aqui, que elas são abertas. Então antes de construir a parte da cozinha aqui, essa parte que a gente vai fazer dos armários aqui, nós já vamos forrar aqui que já fica uma lateral também, a lateral do armário aqui nessa parte. E fica bonito, né? Vai ficar bem, bem legal o acabamento aqui na parede. A princípio vai ser um acabamento com aquele pinus, que é o forrinho, né? A madeira para forro aquela. Com um acabamento aqui para tapar as emendas, né? A ideia nossa é o quê? É economia. É aproveitar o que a gente tiver, o que a gente conseguir de sobras aí. Nós fizemos uma reforma aqui em casa e sobraram essas madeiras. E na minha mãe também, tirei uma divisória dela que também é desse material. E a princípio nós vamos usar toda essa madeira aí pra fazer aqui dentro. Agora eu vou medir, vem certinho as medidas aqui pra ir cortando as madeiras e colocando já no lugar. Não se esquece então, quem tá chegando agora, se tá encontrando esse vídeo agora aí, tá perdidão, acessa o canal e te inscreve lá. E já dá uma olhada no que a gente tem mais de material, que tem muito vídeo legal lá. Beleza? Vamos nessa! Falando um pouquinho então mais do projeto, pessoal, nós optamos por enquanto já ir medindo a casa, já ir montando ela aqui. E quanto à reforma de pintura na Kombi, essas coisas, a gente vai... Como o nosso propósito é não ficar se apegando, sabe? A gente tem uma opinião sobre isso, que a tendência na nossa vida é sempre ficar se apegando a detalhes. A gente sempre acha que a casa não está pronta, a gente sempre acha um lugar para gastar dinheiro e fica investindo em detalhes e esquece às vezes de realmente aproveitar a vida, né? Então o nosso objetivo que é focar no que é essencial mesmo, realmente no que é importante para nós conseguir realizar já esse sonho aí, que é da gente viajar e produzir uns vídeos massa aí para compartilhar com vocês e conseguir ir vendendo na nossa lojinha e tal. Então eu vou montar ela de um jeito que não fique tão complicado assim de desmontar quando precisar, que aí é a hora que entrar essa grana que a gente, bah, agora vamos reformar a Kombi inteirinha, vamos dar uma geral nela, vamos pintar, vamos arrumar tudo que tá ruim nela. Eu desmonto a casa e quanto tempo eu vou ficar envolvido nisso? O que a gente quer é compartilhar com vocês e o negócio vai ser roots mesmo, né? E conforme a gente puder, a gente vai arrumando ela. Vocês vão sempre acompanhar tudo isso aqui. A maioria das madeiras que a gente tem é essa então, que é o pinus, né, usado para forro. Eu vou separar elas aqui porque aí eu tenho uma margem que é dessa barra aqui. A gente tem que ir planejando aqui, vendo qual vai ficar o melhor jeito, mas a princípio eu vou fazer assim. E essa barra aqui eu vou tapar se der, se tudo certo como eu imaginei. Uma madeira dessa que eu tenho, cada uma delas vai completar mais ou menos os três espaços que eu tenho, então vai dar um bom rendimento aí, uma madeira dessa. Acredito que com o que eu tenho, forro todas as paredes da Kombi aqui e sobra ainda. Então agora eu vou cortar, dentro das medidas que eu vi, vou cortar uma dessa já. Uma não, né? Mais de uma, porque eu vou montar elas aqui e ver se tudo vai ocorrer como eu tô pensando. Então, cortado então. Vamos ver agora aqui para ter uma ideia como é que vai ficar. E aí, Zaza, olha aqui como é que vai estar fazendo. Como é que vai ser a nossa parede aqui, ó. Deixa eu ver, pai.
Ó. Vai ser assim na parede, ó. É três partes? Mais, ó. Vai daqui até embaixo. Aí, pessoal, então dá pra ter uma ideia já, né? Né, Zazá? Uhum. Vai ficar bonito? Uhum. E a ideia é essa. E esse acabamento vai ir aqui. E ele vai em cima também. Esse acabamento vai aqui nessa bordinha que tem aqui já na Kombi. Então agora eu vou seguir cortando mais umas partes. Tem que fazer uma curvinha lá embaixo aqui, num corte diferente para encaixar na curva, né? E fazer os próximos aqui. Tá batendo aquela fome. A Mariel tá preparando aquele almocinho top lá. Então, por hoje vai ser isso aqui. Não esqueça de deixar aquele comentário, deixar o like, então. Comentem aí, digam o que vocês acham, se vai ficar legal. Nos próximos vídeos vocês vão acompanhando a continuação disso aqui, beleza? Obrigado por nosso lindo almoço e obrigado por nossa família. Obrigado por todos que estejam vivos. Capaz de falar uma coisa? E obrigado pelas canetas. Agora entregou. Eu vai. Que não falte almoço pra ninguém. Fechou então, galera, com o nosso almocinho gostoso aí que a Mariel fez. Pra finalizar o nosso episódio, fica aquele convite, quem nos encontrou agora, não esquece de se inscrever no canal, deixar um comentário aí pra acompanhar a gente. A gente espera que vocês tenham gostado, né? De nos acompanhar aí nesse dia. E a gente se vê no próximo episódio. Né, gurizada? 1, 2, 3 e... Vem, galera!